Já não fogo, viu? A carne tá lá embaixo. Que amanhã é domingo, aí já vou fazer a pronto. Nunca foi vítima dos ônibus ou ligações. Assaltado até transportes também, dentro da linha de trem também, de acordo com o sindicato. Encheu? Uma das empresas de ônibus que circulam no Rio já foi assaltada. As pessoas que moram nas regiões menos favorecidas do país e vêm para os grandes centros munidas de um objetivo de ter uma qualidade melhor de vida. Em todo o país, as rodovias federais têm 9.745 pontos considerados vulneráveis para a exploração sexual de crianças e adolescentes. São geralmente áreas